Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldão e hoje vocês vão aprender comigo a música Back in Black, um grande sucesso da banda australiana AC/DC. Essa música faz parte do sétimo álbum de estúdio da banda. Essa faixa dá nome ao disco, que foi lançado em 1980. Vale a pena lembrar que foi o álbum de rock mais vendido de todos os tempos. E se não bastasse ainda, faz parte da trilha sonora do filme Homem de Ferro. A linha de baixo segue bem firme, dando sustentação para a banda e fazendo algumas dobras. Eu vou tocar a música usando uma backing track terceirizada e na sequência eu explico passo a passo. Aumenta o som, pois o pau vai quebrar. Is it?
A música começa com dois compassos de quatro tempos contados pelo chimbal da batera. Isso junto com a guitarra que fica tocando umas notas abafadas. Depois entra o riff que vai ser usado na introdução e também na primeira parte. Olha só. Eu vou explicar esse trecho em duas partes, e na música você vai tocar todo o trecho duas vezes. A primeira parte fica assim. Agora a segunda parte. É muito importante você saber que o riff principal é sempre tocado com staccato, ou seja, notas bem curtas. Elas não podem ser longas. Para isso, você pode cortar o som com a mão direita ou com a esquerda. Eu vou explicar. Com a direita, ao tocar com o dedo 1 ou 2, você abafa com outro dedo assim. E com a mão esquerda, você deve tirar a pressão do dedo, da nota, assim. Na minha opinião, a mais eficiente é a primeira opção, seguido, se necessário, da segunda opção. No refrão, a linha de baixo segue bem firme, fazendo uma linha diferente da guitarra, porém é importante ter atenção, pois essa linha está bem cravada com a guitarra em certos momentos. Olha só como que fica. A linha de baixo do refrão vai ser dividida em 5 partes. A primeira parte fica assim. Para tocar essa parte e as outras, eu sugiro você usar a ideia de contar em números, para você não se perder e deixar sua linha bem firme. E é claro, evitar grandes erros. Observe que neste trecho sempre vai rolar 7 notas. Se você contar de 1 a 7, vai te ajudar muito a ter eficiência na execução. Eu vou tocar contando para você perceber como que fica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora a segunda parte. Aqui também rola de você contar de 1 a 7. No caso da música, duas vezes também. Agora vamos à terceira parte. Agora a quarta parte. Observe que nesta tab você pode usar a contagem de 1 a 5, duas vezes, para reforçar 5 notas executadas. E para finalizar agora, a quinta parte. Na segunda parte da música, vamos ter a mesma linha que eu já ensinei.
é igual à primeira parte, e ela deve ser tocada sempre duas vezes. No segundo refrão, a linha de baixo é praticamente a mesma coisa, só que com algumas pequenas variações no final do trecho. Olha só. Este trecho eu vou explicar em quatro partes. A primeira parte fica assim. Agora a segunda parte. Agora a terceira parte. Agora a quarta parte. Como você pode ver, para a quarta tab temos algumas variações. A nota Dó sustenido deve ser bem curta e logo após temos um hammer-on na corda Ré e na corda Sol. Reforçando, o hammer-on é quando você toca uma nota e martela outra, em seguida com outro dedo, sem tocar aquela nota com a mão direita. Vou tocar os dois para você ver como que fica. No solo, teremos uma linha bem firme e bem cravada com a guitarra, respeitando as notas curtas e acentuações. Olha só. Esse trecho eu vou explicar em três partes. A primeira parte fica assim. Observe que as notas são bem curtas. E ao final do trecho temos quatro notas mais longas dentro da acentuação. Essa primeira parte da música você irá tocar sempre três vezes. Agora a segunda parte. Aqui na terceira tab temos um bom exemplo de diferença do que é nota curta, o staccato, e nota longa. Nessa parte final do solo você deve tocar as notas bem mais longas, e ao final do trecho a acentuação normal seguido depois de outra acentuação, meio que no contratempo, chamando assim um refrão. Aqui no terceiro refrão teremos algumas variações, mas dentro da mesma estrutura. Olha só como que fica.
Este trecho eu vou explicar em 5 partes. A primeira parte fica assim. Neste terceiro refrão, a primeira parte da linha de baixo sofre uma alteração. Não segue aquele padrão de 7 notas, agora são 8 notas. Agora a segunda parte. Agora a terceira parte. A quarta parte. E por último, agora a quinta parte. Na terceira parte da música, temos um riff bem marcante e bem cravado, onde o baixo dobra com a guitarra. É uma parte diferente da música. Olha só como que fica. Esse trecho eu vou explicar em 4 partes. A primeira parte fica assim. Aqui a execução da primeira nota deve ser com staccato, e as outras seguem normalmente. Agora a segunda parte. Essa parte vai exigir de você agilidade e pegada. Tenha atenção ao dedilhado. Essa tab você deve tocar como eu toquei, 2 vezes. Agora a terceira parte. Essa parte você irá tocar 2 vezes também. É a mesma mecânica da segunda parte, porém tudo agora na corda ré, na corda de baixo. Vamos agora à quarta parte. No quarto refrão, temos a mesma estrutura do primeiro refrão que eu já ensinei, mas tem uma pequena alteração no final do trecho. Vamos conferir e na sequência eu explico. Esse trecho tem 5 partes. Eu vou tocar as 4 partes direto para reforçar, já que é a mesma linha lá do início, ok? Olha só. Na quinta parte, a única diferença é a nota lá, na corda Mi tocada ao final do trecho. Olha só como que fica.
Na quarta e última parte, temos a linha de baixo baseada naquela linha que usamos no solo de guitarra, seguido de pequenas alterações. Olha só como que fica. Esse trecho eu vou explicar em quatro partes. A primeira parte fica assim. Agora a segunda parte. A terceira parte. Aqui na terceira parte rola uma pequena variação na corda lá e corda sol. Chamamos isso de levada seguida de um cromatismo. Cromatismo é quando a gente toca as notas seguidas, uma casa depois da outra, subindo ou descendo de meio e meio tom. Agora, a quarta parte. Na versão original, a música continua rolando. Daí rola o fade-out, aquele efeito que faz a música ir abaixando aos poucos. Na versão da backing track que eu toco, eu termino a música em cima da acentuação que rola no final do trecho, seguido de uma pausa. Então, pessoal, é isso. Essa música oferece uma boa linha para desenvolver no baixo. Dúvidas é só postar aqui embaixo. E para ficar por dentro de novidades, acesse a minha fanpage no Facebook e a do Cifra Club, na descrição do vídeo. Um abraço! E até a próxima.